As esposas e amantes dos líderes nazistas costumavam ter vidas luxuosas, tendo as despesas financiadas pelo regime. Elas eram os símbolos de como as mulheres nazistas deveriam ser. Ainda exerciam considerável poder nos bastidores do Terceiro Reich. Muitos filhos do círculo íntimo de Hitler estão vivos até os dias de hoje, mesmo tanto tempo depois. Grete Braun e seu marido. Grete era mais conhecida por ser a cunhada de Adolf Hitler, irmã de Eva Braun. Vale lembrar que o ditador se casou com Eva um dia antes de ambos morrerem. Era uma espécie de recompensa por sua duradoura lealdade. Obviamente, Grete foi membro importante desse círculo interno dos figurões nazistas. Ela se casou em 1944 com um importante general da SS, Hermann Fegelin. A cerimônia de matrimônio ocorreu com a presença de Himmler e Martin Bormann como testemunhas. Mais tarde, o casal visitou Hitler em Berghof, a sua casa particular em Obersalzberg. Antes de ser oferecido um café da manhã especial no Eagles Nest, a famosa casa de recepção do ditador localizada no topo da montanha Kelstein. O curioso é que o casamento de Grete ocorreu apenas 3 dias antes do conhecido desembarque do dia D na Normandia. Eva e Grete foram até a chancelaria do Reich pela já bombardeada Berlim no dia 19 de janeiro de 1945 para que Eva pudesse ver o marido. Mas Grete acabou voltando para Obersalzberg em 9 de fevereiro do mesmo ano. Eva decidiu se juntar a Hitler em seu bunker em Berlim, onde ela e o ditador nunca mais sairiam vivos. Grete permaneceu no Obersalzberg, afinal naquele período ela estava grávida. Hermann então tomou a decisão de abandonar o bunker no desenrolar dos estágios finais da Batalha de Berlim, mas acabou sendo detido pelos próprios guarda-costas de Adolf Hitler. O ditador havia acabado de sofrer uma traição de Heinrich Himmler, que negociava uma rendição dos nazistas com os aliados pelas costas de Hitler. O líder austríaco foi instigado por Bormann e decidiu condenar o marido de Grete à morte. Mesmo com os pedidos de misericórdia por parte de Eva, Fegelin acabou sendo baleado no jardim da chancelaria do Reich. O casamento e a morte de Eva Braun. Eva Braun e Hitler se casaram no dia 29 de abril de 1945, fazendo oficialmente a viúva Grete sua cunhada. Vale ressaltar ainda que a filha de Grete nasceu em 5 de maio de 1945, uma semana após os suicídios de Hitler e Eva. Em homenagem à sua irmã, Grete batizou sua filha de Eva. Algo curioso é que praticamente todas as fotos, joias, filmagens amadoras e muitas cartas escritas entre Hitler e Eva foram escondidos no castelo Fischhorn, conhecido como quartel-general da antiga divisão da cavalaria da SS de Hermann. Logo após a guerra, Grete fez amizade com um refugiado alemão e convenceu o rapaz a mostrar-lhe o esconderijo desse material histórico e valioso. O problema é que o tal refugiado na realidade era um agente espião trabalhando para os Estados Unidos. Logo, todo o material foi apreendido e enviado para a capital estadunidense, ainda que uma parte dos itens tenha desaparecido e outras nem mesmo tenha sido mostrada ao público. Em 1954, Grete se casou com um empresário em Munique. Ele se chamava Kurt Berlinghoff. O destino de sua filha foi bem trágico. Ela acabou cometendo suicídio aos 26 anos de idade, em junho de 71. Isso aconteceu após a morte do seu noivo em um acidente de carro. Grete veio a falecer em outubro de 87, aos 72 anos. Ela sofria da doença de Alzheimer. O seu local de morte foi na cidade de Steigarten, na Baviera. E aí, me conta, tá gostando do vídeo? Então não se esqueça de se inscrever aqui no canal, tá? Também ative as notificações e não deixe de deixar o seu joinha, o seu gostei, beleza? Vamos lá, continuar por aqui. A família de Himmler. Heinrich Himmler costumava ser um homem mais meticuloso e até tímido. Ele conheceu a sua esposa, Margarete, em 1927. Ela era enfermeira e o principal interesse que eles compartilhavam era na homeopatia e também na fitoterapia. O casamento de Heinrich e Margarete ocorreu em julho de 1928. Ela era 7 anos mais velha do que ele. O relacionamento resultou em uma filha, Gudrun Himmler, nascida em 1929. Mais tarde, o casal ainda adotaria um garoto chamado de Gerhard. Ele era filho de um oficial da SS que acabou falecendo antes da guerra. Por conta do seu cargo, Himmler era um homem extremamente ocupado e acabava vendo pouco a sua esposa. O casal possuía 2 residências. Uma delas era em Berlim e a outra era na Baviera. Gudrun costumava acompanhar o pai em ocasiões e visitas oficiais, incluindo pelo menos uma visita ao campo de concentração de Buchenwald.
Ainda assim, Ramla foi de fato encontrar o amor com uma mulher mais jovem, já que em 1939 ele passou a se envolver com Hedwig Potas, a sua secretária, e posteriormente virou amante. Ramla chegou a declarar o seu amor pela jovem, chegando até a dizer que se divorciaria de sua esposa para se casar com o amante, mas tal movimento teria sido hipócrita, até porque ele exigia um comportamento moral elevado dos seus subordinados da SS. Por conta desse dilema, Ramla a manteve como amante de longa data. Eles ficaram juntos por alguns períodos, tendo dois filhos, Helge, nascido em 1942, e Nanette Dorothea, nascida em 20 de julho de 1944. A segunda nasceu no mesmo dia em que uma conspiração envolvendo alguns oficiais do exército acabou tentando explodir Hitler com uma bomba na Toca do Lobo. No fim da guerra, Potas estava morando em Rosenheim com seus filhos e a esposa de outra figura importante do nazismo, no caso, o Einsatzgruppenführer da SS, Oswald Poe. Ele era um dos principais comandantes de Himmler e um grande criminoso de guerra. A esposa de Heinrich trabalhava como enfermeira para a Cruz Vermelha Alemã durante o período de guerra. O filho adotivo do casal, Gerhard, era membro de uma ala juvenil nazista. Inclusive, foi de onde ele assistiu à guerra contra os soviéticos, até ser capturado e libertado mais tarde, sobrevivendo a toda a guerra. A esposa e a amante de Ramla permaneceram fiéis a ele até o fim. Margaret e Gudrun fugiram para a Itália, onde foram capturadas e presas pelas tropas norte-americanas. Elas permaneceram em campos de internamento até o início do julgamento de Nuremberg, onde foram levadas para testemunhar. O episódio acabou por afetar muito a filha de Ramla, futuramente virando uma fervorosa defensora do pai para o resto da vida. Margaret foi classificada e reclassificada diversas vezes durante os julgamentos ao longo dos anos, mas em 1953, ela acabou sendo considerada uma beneficiária do regime nazista, recebendo 30 dias de trabalho punitivo, perdendo direito à pensão e também ao voto. Ela morava com a irmã e o filho adotivo em um apartamento em Rapen. Mas seus últimos anos foram em Munique com Gudrun. Margaret faleceu em 1967, aos 73 anos de idade. Gudrun, filha de Ramla. Como dissemos, Gudrun acabou dedicando a sua vida a defender o seu pai, se tornando uma forte apoiadora e defensora do nazismo na Alemanha Ocidental. Ela era considerada por muitos como a princesa nazista da direita. Ela se casou com um escritor e jornalista alemão chamado de Wolf Dietrich Burwitz. O casal teve dois filhos. Seu marido estava envolvido com o partido de direita da Alemanha, o NPD. Ambos eram participantes de um movimento chamado de Stille Hilfe, uma organização que prestava ajuda a ex-oficiais nazistas e membros da SS, auxiliando criminosos de guerra, como por exemplo, Klaus Barbie, conhecido como o Açougueiro de Lyon, e Martin Sommer, o Carrasco de Buchenwald. Gudrun sempre foi muito respeitada na comunidade neonazista, principalmente por ser filha de quem é. Ela faleceu em maio de 2018, aos 88 anos, enquanto morava em Munique. O destino da amante de Ramla. Hedwig foi presa pelos Estados Unidos em 1945, sendo inclusive interrogada. Ela morava em Thiersdorf e mantinha contato com a família do irmão de Ramla, Gebhard, e também com Karl Wolf, ex-chefe da equipe pessoal de Heinrich. Mais tarde, ela se casou e trocou de sobrenome. Helg, filho dela e de Ramla, lutou durante boa parte de sua vida contra problemas de saúde, morando com sua mãe. A sua filha, por outro lado, acredita-se que esteja viva até os dias de hoje, morando no norte da Alemanha. Hedwig Potast morreu em setembro de 1994, aos 82 anos, na cidade de Baden-Baden. Martin Bormann, o rival de Ramla. Martin era outra figura bastante hipócrita do Terceiro Reich quando consideramos a sua relação com os valores familiares que eram defendidos oficialmente em seu estilo de vida. Em 1929, Bormann se casou com Gerda Buck, uma jovem de 19 anos e filha de uma importante figura do nazismo. Hitler e Rudolf Hess foram as testemunhas desse casamento. Algo muito encorajado pelos nazistas eram as famílias grandes. A de Bormann, por exemplo, tinha 10 filhos nascidos entre 1930 e 1943. Existem muitas filmagens envolvendo essas crianças e Adolf Hitler, mostrando quão próximos eles eram. E, claro, isso se deve ao fato de serem praticamente vizinhos da casa de Hitler, em Obersalzberg. Uma das crianças morreu quando ainda era bebê. Muitos deles recebiam nomes em homenagens aos seus padrinhos. Por exemplo, Adolf Bormann era padrinhado por Hitler. Rudolf Bormann era padrinhado por Hess, embora mais tarde o seu nome tenha sido alterado para Helmut,
após Hess fugir para a Escócia em 1941. Eva Braun e Heinrich Braun eram homenagens a Eva Braun e Heinrich Himmler, respectivamente. A esposa de Martin era uma antissemita de carteirinha, mas se enganava quem pensa que o casamento foi tranquilo. Martin Bormann era bastante infiel, inclusive humilhando a esposa na frente de convidados, mas sendo alguém muito carinhoso com ela nos momentos de intimidade. Gerda acreditava em casamentos paralelos, basicamente como uma forma de produzir mais descendentes para Hitler. Isso ajudava a tolerar os casos de traição e infidelidade. Uma das amantes de Bormann era Mandja Behrens, uma estrela de cinema. Os dois não chegaram a ter filhos. Ainda assim, Martin foi fiel a Hitler, se mantendo no bunker de Berlim até o fim, desaparecendo no início de maio de 1945, justamente em um momento onde sobreviventes tentavam fugir do local. Gerda Bormann e seus filhos procuraram abrigo em Wolkenstein, uma vila nas montanhas perto de Bolzano, na Itália. Ela acabou sendo presa pelos Estados Unidos e levada para Murano, onde foi descoberto que tinha câncer uterino. Ela faleceu em 1946 em um hospital, com apenas 37 anos. Os filhos do casal foram adotados por um padre católico. Um deles, inclusive, se tornou um padre católico romano, justamente Martin Adolf Bormann. Mais tarde, ele acabou deixando o sacerdócio, se casando com uma ex-freira e tendo filhos, falecendo no ano de 2013. Atualmente, 6 dos filhos de Martin Bormann ainda estão vivos. Joachim von Ribbentrop e sua família. Joachim era ministro das Relações Exteriores da Alemanha nazista, mas acabou caindo em desgraça antes mesmo do fim da guerra. Estamos falando de uma das figuras mais influentes da década de 30, quando Hitler ainda usava a diplomacia para aumentar a sua influência na Europa. Com o início da guerra, esse tipo de relação diplomática foi perdendo força e, consequentemente, a posição de von Ribbentrop também caiu. O ministro então decidiu usar sua posição de forma mais limitada, se mantendo próximo do círculo interno de Hitler, principalmente enriquecendo. Joachim, entretanto, nunca foi querido por outros líderes. Ele até conseguiu desaparecer no final da guerra, deixando até mesmo a família para trás e procurando refúgio em Hamburgo, mas acabou sendo localizado e preso em um apartamento bem simplório da empresa de uma jovem mulher em 14 de junho de 1945. A prisão foi feita pela seção belga da SAS britânico. Joachim foi levado ao julgamento de Nuremberg, sendo posteriormente enforcado. Ele era casado com Anne Henkel. O matrimônio foi realizado em 1920, quando ele era um oficial de cavalaria. Anne, por outro lado, era filha de um rico produtor de vinho de Wiesbaden. O casamento rendeu 5 filhos. Annelies era conhecida por ser uma mulher teimosa que controlava o marido. Foi ela, inclusive, que incentivou o esposo a entrar no partido nazista. Após o final da guerra, ela foi presa e mantida no campo de internamento de Dachau, justamente onde ficava um antigo campo de concentração. Ela e o marido cresceram muito ricos. Os aliados até tentaram privá-las de suas riquezas, mas ela lutou muito nos tribunais. Grande parte de sua fortuna era derivada da herança do pai. Anne ainda escreveu diversos livros em defesa dos atos de seu marido. Ela morreu em 1973, aos 77 anos de idade. Um de seus filhos, Rudolf, foi um capitão da Waffen-SS, condecorado com a cruz de cavaleiro por bravura em combate. Ele foi educado na escola de Westminster, enquanto seu pai ainda era embaixador alemão em Londres. Rudolf foi ferido 5 vezes em combate, mas morreu somente em 2019, aos 98 anos. 3 dos filhos do casal ainda estão vivos nos dias de hoje. Adolf von Ribbentrop tem 85 anos, Ursula tem 88 e Bettina está com 98 anos. Emmy Göring. Emmy é tida por muitos como a mais importante esposa nazista. Emmy era a segunda esposa do chefe da Luftwaffe, um dos principais aliados de Hitler desde a fuga de Rudolf Hess e tido como seu sucessor, Hermann Göring. Emmy nasceu em 1893, sendo uma atriz em Weimar durante a Primeira Guerra Mundial. Ela se casou com um colega ator, mas se divorciou em 1926. Emmy conheceu Hermann por volta de 1930. A primeira esposa de Göring era Karin, uma sueca que faleceu em outubro de 1931 por conta de uma insuficiência cardíaca, pouco antes de completar 43 anos. O chefe da Luftwaffe ficou devastado com o acontecimento
homenageando a primeira esposa em sua propriedade rural nos arredores de Berlim, dando o nome de Karin Hall. Ele também fez assim com seus dois iates. O corpo dela permaneceu na propriedade mesmo após Hermann Göring ter solicitado que o local fosse explodido. Isso ocorreu por conta do avanço das tropas soviéticas em 1945. Os restos mortais de Karin foram encontrados em 1991, sendo posteriormente sepultada novamente, dessa vez na Suécia. Voltando a falar de M, o casamento ocorreu em 1935, sendo bastante luxuoso, por sinal. O casal teve uma filha chamada Eda, em homenagem à filha de Mussolini, a Condessa Eda Ciano. M foi muitas vezes chamada de Primeira Dama do Reich, sendo uma anfitriã elegante que buscava desfrutar ao máximo do estilo de vida luxuoso do marido. Algo bem curioso aqui é que M não era nada próxima da namorada de Hitler, a Eva, inclusive tratando-a de forma condescendente e desdenhosa. Esse conflito se tornou tão grande que o ditador austríaco foi obrigado a intervir, ordenando que Hermann mandasse sua esposa a tratar Eva com respeito. Mais tarde, M chegou até a ser banida da residência de Hitler. Ainda assim, Göring mantinha uma casa luxuosa perto da propriedade de Bormann e, consequentemente, de Hitler. Todas essas mansões dos nazistas eram decoradas com arte e itens históricos, a maior parte deles saqueados de museus de Paris e de colecionadores judeus. A filha de Göring, Eda, era tratada como uma princesa, recebendo os melhores e mais caros presentes, incluindo uma réplica de 50 de um palácio. Ela era muito paparicada pelo pai, pois era filha única, já que, ao contrário de outros figurões nazistas, Hermann não possuía amantes. Ao final da guerra, obviamente, ele caiu em desgraça, principalmente com as falhas relacionadas à Luftwaffe, que já não conseguia impedir os avanços dos inimigos no combate aéreo. Göring acreditava que ele deveria suceder Hitler como Führer, pensando que o ditador já não tinha condições de sair do bunker. Bormann, por outro lado, convenceu Adolf de que aquilo era uma forma de traição. Hermann então ficou em prisão domiciliar com seus familiares. Ele sobreviveu aos bombardeios dos edifícios nazistas, mas acabou sendo evacuado para o castelo de Montherdorf. Perto do final da guerra, Göring tentou ir até as linhas norte-americanas para negociar uma rendição dos alemães com o general Dwight Eisenhower. O nazista e sua família acabaram sendo detidos por uma missão especial da inteligência dos Estados Unidos, sendo levado para o castelo Fischhorn em 7 de maio de 1945 e mais tarde sendo transferido para a América do Norte como suspeito de crime de guerra. Eda e M permaneceram no castelo até serem levadas para Luxemburgo. Depois foram liberadas e se mudaram para um de seus castelos. Por conta dos seus atos e de ser o principal sobrevivente, Hermann foi o principal réu nos julgamentos de Nuremberg, mas a família até foi autorizada a visitá-lo. Antes de sua execução, Göring cometeu suicídio ingerindo uma cápsula de cianeto que estava escondida. A família Göring, de modo geral, conseguiu acumular muitas riquezas durante o período de guerra. É verdade que grande parte foi adquirida de forma ilícita, mas era muito complicado determinar o que era propriedade da filha e da esposa e o que não era. M foi condenada do processo de desnazificação. Ela ficou presa por um ano e sofreu o confisco de 30% dos seus bens restantes. Ela e a filha se mudaram muito enquanto Eda completava os seus estudos. M publicou uma autobiografia em 1967. Eda, por outro lado, resolveu estudar direito na Universidade de Munique. Ela nunca se casou. Ela também trabalhou como escrituária e, em um hospital, cuidou da mãe até 1973, ano em que M faleceu. Apesar de não ter se casado, Eda se envolveu com o jornalista alemão Gerd Heidemann. Aparentemente, ele teria descoberto os diários de Hitler, além de ter comprado e reformado o iate de Hermann. Eles namoraram por 5 anos. Ela até o apresentou aos seus amigos ex-nazistas, como Karl Wolff e também Wilhelm Mönke, responsável pela defesa da chancelaria e do bunker de Hitler na batalha final. Eda ainda tentou uma compensação por conta da expropriação das riquezas de sua família, mas não obteve sucesso. Ela faleceu em 2018, aos 80 anos, estando sepultada em Munique. Bom, realmente a história da Segunda Guerra rende muito, né? São diversas nuances, personagens e trajetórias. O que você pensa sobre o tema? Gosta desse tipo de vídeo? Então não esqueça de se inscrever aqui no canal. Deixe o seu gostei e ative as notificações para não perder os próximos lançamentos do canal, hein? Sinta-se à vontade para dar sugestões para os próximos vídeos. Nós ficaremos muito gratos com isso. Obrigado por nos assistir e até o próximo vídeo.